Adriano Felício e Tássio. Portanto, Felipe, o gol do Fluminense! Gol de Leandro Eusébio para o Fluminense! Ele foi revelado pelo Fluminense, mas sem muito brilho, rodou por diversos times. Quis o destino que depois de quase 10 anos com bagagem, ele retornasse ao Fluminense, onde conquistaria seus principais títulos. Se envolveu algumas polêmicas e uma delas foi a declaração que ele próprio seria maior que o rival Botafogo. Mas afinal, o que aconteceu com o zagueiro Leandro Eusébio? Se aposentou? Ainda joga? Então fica tranquilo que eu vou te contar tudo. Se você é novo por aqui, já aproveita para se inscrever no nosso canal. Dessa forma você apoia nosso trabalho e recebe todo dia a história de outros jogadores, tá beleza? Leandro Eusébio, com seus 1,87m, parecia um zagueiro lento, duro, mas com o passar do tempo pôde mostrar seu talento. Com começo difícil, ele passou por diversos times como Rio das Ostras, Bom Sucesso, América Mineiro, Cabo Friense, Cruzeiro, Náutico, até se destacar pelo Goiás e depois de 10 anos, Leandro Eusébio retornou ao Fluminense para escrever sua história. Ao lado do zagueiro Gum, Leandro Eusébio deslanchou. Conquistou o Campeonato Carioca de 2012, além dos dois campeonatos brasileiros, sendo eles o de 2010 e o de 2012. Se consagrando ali bicampeão brasileiro, Leandro Eusébio não perdeu a oportunidade de alfinetar o rival Botafogo. Fala, Tony Eusébio! Fala, rapaziada, tamo junto, irmão. Ó, sou maior do que o Botafogo. O Botafogo tem um título, eu tenho dois, hein? Tamo junto! Mais à frente, mais uma vez, ele se envolveria em mais uma polêmica, sendo ela outra vez uma declaração. Após partida contra o Flamengo, ele disse que o árbitro vestia a camisa do Flamengo. Uma falta no lance do primeiro gol, de falta no outro, vocês vão ver depois na imagem. E depois uma sola no Edinho, claríssima, de frente para ele, ele não marcou. Ele tá vestindo a camisa, do Flamengo, só pode. Depois das conquistas, depois dos feitos e depois das polêmicas, Leandro Eusébio se transferiu para jogar na Arábia. Saindo dos holofotes, podemos dizer que o zagueiro já teria vivido seu melhor momento. Retornou ao Brasil e nunca mais conseguiu mostrar o mesmo futebol. Passou pelo Náutico, pelo Tupi, Cabo Friense, Anápolis, Sergipe e com 37 anos decidiu se aposentar. E se você quer saber que fim levou o zagueiro Leandro Eusébio, eu te respondo. Hoje, já com seus 40 anos, Leandro Eusébio continua jogando seus campeonatos amadores. E uma vez jogando pelo Espartano, falou que clube da Várzea é melhor que muitos outros que disputam hoje em dia o Campeonato Carioca. E aí, Leandro Eusébio é maior que o Botafogo? Deixe seu comentário. O jogador tem grandes feitos ou se resume apenas no Campeonatos Brasileiros? Não desmerecendo essas conquistas, é óbvio. São campeonatos importantíssimos e muito difíceis de conseguir, mas Leandro Eusébio poderia ter falado menos, né não? Esse foi o nosso vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever aqui no nosso canal e deixar seu like, é claro. Até amanhã, obrigado.